A imagem é bem antiga. Mais de 60 anos se passaram. São fotos que resgatam a história do futebol do Amapá. Tudo começou nas praças com equipes pioneiras como o Amapá Clube, o Juventus, o extinto CEA Clube e tantos outros. Nesta época de ouro, o futebol era amador. Nós começamos, né, a nossa carreira de jogador de futebol na década de 70. Em 73, quando o Amapá Clube voltava para o Campeonato Amapaense, a gente já fazia parte da equipe de juvenil do Amapá Clube. Então nós presenciamos esse clássico, eu guardo com muita recordação, Amapá e Macapá, e um dos jogadores que também fazia parte desse jogo, já encerrando a carreira, eu tive a felicidade de ver jogando, foi o José Domingo dos Santos Neto Palito, né? Um grande jogador, um craque do nosso futebol. Era uma época em que se jogava mais por amor e paixão pelo esporte, sem muita estrutura. Os jogos eram realizados na Praça da Matriz, a Veiga Cabral. Longe dos gramados, as partidas aconteciam no chão de terra batida. Hoje, o cenário do futebol é outro. Dá saudade, né? Dá saudade. Hoje a gente vê jogos de futebol na televisão e a gente sente saudade. Mas tudo é época, né? Nós viemos antes e passou a nossa época, mostramos o que nós hoje somos conhecidos através do futebol, deu o nome de Baraquinha através do futebol, como outros têm o apelido de futebol. É saudade. O futebol, eu tenho comigo na minha concepção que o futebol de hoje não se compara com o futebol do passado. Como eu falei para você, tudo é época. No passado, era um futebol amador, né? Onde tudo era muito mais fácil. O jogador, ele jogava com amor à camisa, amor ao seu clube. Hoje não. O jogador é profissional. Se não pagar, ele não tem motivação nenhuma para trabalhar, para jogar o seu futebol. Então, se perdeu um pouco daquele espírito do futebol arte. Depois do campo da praça, o estádio ajudou a mudar o rumo do futebol. Bem no centro de Macapá foi inaugurado o primeiro estádio do Amapá. O estádio Glicério Marx foi fundado no dia 15 de janeiro de 1950. Dizem que ele foi construído em tempo recorde devido à participação do Amapá no 20º Campeonato Brasileiro de Futebol de Seleções. O Glicerão é um dos mais antigos do Brasil, junto com o Maracanã. Foi aqui que o Amapazão entrou na era dos campeonatos profissionais de futebol a partir de 1991. Um marco na história de clubes, jogadores e da Federação Amapaense. Olha, a gente está vendo assim com bons olhos através dessa conquista, né? Dessa busca incessante de sempre fazer o melhor possível dentro da nossa capacidade, dentro daquilo que a gente pode oferecer. Então, o Amapazão hoje é uma realidade. É um campeonato que começa a ter uma visibilidade bem maior, né? Nós passamos por momentos muito críticos, momentos difíceis dentro do nosso futebol, mas a gente já começa a deslumbrar um cenário novo, uma nova maneira de se fazer futebol, no diálogo, onde a democracia é a nossa meta principal. Nessa galeria de fotos, um misto de imagens antigas recontam essa história. O Glicério Marques, antigo, em dia de jogos do campeonato amador ao profissional, estádio lotado. Este é um sonho que a Federação Amapaense de Futebol quer ver realizado sempre em dias de espetáculos do futebol. O que nós almejamos é fazer com que esse público, não que a gente queira ser saudosista, mas que ele retorne e que ele comece a apreciar o futebol amapaense. Nós temos capacidade, nós temos jovens talentosos. É necessário que o público, né, os desportistas realmente comece a motivar. O artista sem o público não é um artista.